Somos o Guns N' Roses Clube Brasil. Nessa noite de muita festa aí, a festa aí do Sem Destino, dos Moto Clube. Muito obrigado, é um prazer estar aqui com vocês essa noite. E principalmente obrigado a cada um de vocês que está fazendo essa festa super especial aí. O primeiro dia do 20º ano aqui da festa. Muito obrigado. We'll be right back.
We'll be right back.
vai ser a melhor vez aqui. Olha só, quero ouvir, hein? Todo mundo, a última vez. Brasil.com.br. Vamos tirar essa foto. Vocês vão aparecer, ó. Todo mundo vai pro alto, fazer bonito. Olha só, a primeira noite aqui, ó. O 20º ano do Sem Destino do Nodo Clube. Vamos apresentar, hein? Quero achar aqui, ó. Quem vai tirar a foto, gente? Você? Você tira a foto legal? Quem sabe aqui pra gente? Quem vai tirar a foto pra gente aqui? Quem sabe bater a foto? Fernandinho, ó. Aqui, ó. Temos o nosso candidato. É meu bro, Lucia, já! Atenção, Kersen Beck! Ataque gato já vai! Já! Vai! Thank you.
tem gente a se desculpar com ele hoje. I love you! I love you too! Aê! Ele vai mandar um pouco de classic rock e punk rock pra vocês. Galera, ele vai mandar um clássico. E essa aqui, galera, a gente não ouviu, pelo menos ninguém cantar. A gente tem que sempre não cantar, tocar as músicas que outras bandas. Aliás, super bandas vieram antes de nós, nossos amigos aí da Sete Gal, pessoal que abriu o show, desculpa, mas assim, ó, essa aqui é pra vocês, nossos amigos motociclistas. Na verdade, a gente ama fazer evento para os motociclistas. É nosso evento principal, é o nosso ganha-pão, tocar os motociclistas aí, galera. Você vai anunciar, TZ?
dar nosso logo aqui.